pessoal, hoje estou aqui para fazer uma viagem. Hoje é pela Ásia e estamos no Brunch do Mundo. Se ainda não sabem o que é, é porque andam distraídos, não têm visto o blog, porque está lá um artigo que eu vou deixar aqui em baixo, onde explica tudo. Mas hoje vamos até à Ásia. Fiquem por aí. Só a capital, Kuala Lumpur, tem por ano cerca de 8 milhões de turistas. Está a correr bem. Ah, isto até não está mal. Olha, vê lá como é que agora passa. Ah, viste? Aqui os chefes em ação. Quer dizer para ali? Então, e o que é que este Doraemon e Dorayaki tem em comum? A palavra Dora, o nome, ok? E a palavra Dora quer dizer o quê? Gongo. Sabe aquela expressão que nós temos do salve pelo gongo? Portanto, o gongo é aquele instrumento que parece um prato em que nós não andamos de pular, a dizer, as neiras. E também é conhecido como o país dos sorrisos. Se calhar por isso, porque não estiveram lá europeus. Mas não, eles são conhecidos como os países dos sorrisos. E são conhecidos pela sua hospitalidade. Ele antigamente. Ai, mas olha que isto é difícil. Ai, o meu tem que buscar o meu. Whenever you are full of enthusiasm, you can be very aggressive. But during quiet times, you can immediately become gentler. Gentle, yeah. Your talent will be recognized and suitably rewarded. Wow! Eu tinha vindo um programa quase, mas pronto.
kids can play. Oh, so zero. Your wish is about to come true. Oh, oh, yeah. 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 Your wish is about to come true. Ah, então, já terminou o Brunch do Mundo e agora estou aqui com as mentoras. Estamos ainda com a luz, se calhar está aqui. Mas para que essas pessoas não percebem do disco? Com a Rita e a Ana. E pronto. Acabámos. Olha, temos assim dois em bico. Estivemos na Ásia. Estivemos na Ásia. Oriental. Exato. E pronto, já vos tinha dito que têm que ir ler o artigo onde eu explico tudo. Têm que seguir o Instagram do Brunch do Mundo. E agora tenho que fazer um like no vídeo, tenho que partilhar, tenho que comentar e essas coisas todas e tenho que vir conhecer. Era isso que eu ia dizer, tenho que ficar, não é? Ficar. É tudo muito giro. Aqui, imagina ao vivo. Então vá. Beijinhos. Beijinhos. Obrigada.